É, vamos ver que mapa vai cair, né? Porque se cair. Nossa, é direto quando eu quero gravar um Rainbow Six, vem esse mapa. Que doideira. É, fala aí, gente, tudo bom com vocês? Estamos aqui com mais um Rainbow Six. O Illusion sumido tá aqui de volta. Fala aí, seu safadão. É o que que é? Proteger a área, hein? Cadê o Fuse aqui, hein? Ah, o Fuse tá ali já. O cara já pegou. Foi de cal só para testar a arma dele. Testar a outra arminha. Yes. Vou de tweet, vou twittar. Essa piada é muito velha, mano. Meu Deus do céu. Que piada velha. Que piada velha, meu fi. Cego, cachoeira. Oi, e aquele joguinho novo lá da Ubisoft? Ah, o For Honor, bora comprar, meu PC roda. Jogar é uma coisa, comprar é outra, mano. Olha o preço do jogo. Você é louco, mano. Ô louco, mó mendigão, tu. Nossa, você é doido. Você precisa achar o container biológico. Eu não posso perder esse. Ah, um cara caiu do nosso time, mano. Eu não queria perder o carro da Twitch, não. É container? Deve estar ali em cima ou ali embaixo? Vamos fazer o seguinte. Ah. Eu compro o For Honor pra você e depois você me compra o pacote mais caro de moeda lá do Rainbow Six. E tem. Ah, tem multi. Ah, eu caí no multi, não acredito. Pior que eu tava escutando. Ô, caiu dois no nosso time, mano. Uhum. Eita. 10 segundos. Onde que tá essa bosta? E aí em cima, lá na. É Atenção, 5 contabilidade, se não me segundos. engano. É que eu não conheço tanto o mapa lá. Localização do contêiner biológico desconhecida. Permissão para Abagotagem. bater. Drone preparado. Olha o cara me que. Olha, mano. Pior que eu vi o cara quebrando, mano. Que burro que eu fui. Nossa, pior que eu vi o cara quebrando. Que anta que eu fui. Eu não sabia dessa, não. Ai. Esse é o tal do Muga. Comecei bem. A partida vai ser foda. É, aqui tá tudo reforçado. Tá com choque. Eu tô com um drone aqui, se eu ver alguma coisa, assim, não dá pra ver muito, né? Dois caem do nosso time, aí fica desse jeito. Ó, Detone, vê pra mim. Drone Tá, acionado. tem um atrás da câmera, capitão. Não, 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 vê meu drone. Então, tô no seu drone. Atrás da cama, saiu da cama. Nossa, ó. Jagger também tá lá. Jagger não é. Bench. Ó, o capitão. Tá vendo essa janela que você tá mirando aí? Ah, não, você é a caveira, né? É a caveira não. Você é o. É o Ash. Deixa eu ver, falar com a Ash. Eu sou o Jagger mesmo. Jagger não, mano. É o. Contêiner biológico localizado. Não, você é o Jacal, mano. É que eu tô vendo a Ash. Um agente aliado Nossa! distante. Eu sou bem burro. Aqui, ó. A Ash tá te... O cara tá tentando achar. Aí tô só no seu drone aqui. Oi, cara, sugão de camuflagem. Ah, a gente lascou, né? Deixa eu ver. Só porque eu queria ganhar. Vai depender desse cara. Mano, 5 contra 1, mano. O cara já era. Pelo menos entrou doido na partida. Vença Entrou. 5 rodadas como atacante e ganha amuleto chocolate de amor, do amor. Vença 5 rodadas como defensor para desbloquear estampa para armas apaixonado. Compatível com suas armas da primeira do ano 2.
Da primeira temporada. É, isso daí. Que é na estampinha dos namorados. Eita. Caiu. Stop que eu queria ganhar. Não, os caras removeram ele do jogo, mano. Segue isso. Já não estamos com bastante cara, ainda os caras removem. É, de tudo que acontece. Nossa, mas aquela. Nossa, que falhada que deu ali comigo, mano. Que merda. Eu poderia ter dado aquela falhada, Nossa, ô não. louco, Taravalk. Você quer ir de Valkyria? Não. Vai lá, eu vou de Rook. Não, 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 vou de smoke. É que eu ia ou de Rook ou de. Ou de. Bem, é. Kepka. Onde de Valk? Eu acho que a câmera dela vai dar uma força. Pior que o time tá leve. Mano, tem que ganhar, mano. Eu preciso ganhar o apaixonado lá. A menina tá romântica, Proteja a vai sala. vendo. Precisamos proteger o contêiner biológico. Aqui, mano. Caraca. Deixa eu reforçar lá no fundo, lá. Reforçando aqui, vou soltar as câmeras dela. Vamos ver se dá pra me pegar eles aqui em cima. Hora de redecorar. Barricada posicionada. Tem câmera aí, tá, Igor? Tá. Foi explotado, cara. Acho que o. Peguei um. Aê! Que boa da caveira, hein? Aê! Caveira mandou bem. Nossa, já vi no YouTube um cara que ele joga de caveira, mano. Só que ele joga muito bem, velho. Ah, eu vi um vídeo de um cara outro dia, mano, também. Ele joga horrores. Deixa eu ver o que que eu vou, mano. Ah, vou te dar calma nessa bosta de Eu novo. vou de Fuse. Vamos ver o que dá pra fazer. É engraçado, né? Nosso time cai gente, depois o time adversário cai também. O Ubisoft tá bem. Soft é a melhor empresa de games do Brasil. Aí outro saiu, volta. Caraca. Alimento é o hamster. Joga carvão. Você precisa achar o contêiner Ai, biológico. mano. Ah, mano, eu não acredito que eu tomei aquela marotagem quando eu tava com a Twitch, mano. Ainda não cai a ficha, sempre cadê? Aí, aqui já? Ó, esse ponto aqui os caras adoram marotar, hein, mano. Segundos para Perdemos inserção. todos os drones. A câmera da vergonha. É.
segundos pra inserção. Só que os caras vão magotar aqui, mano. Prossiga até o container biológico. Você lembra daquela vez que você tomou a magotagem daqui, né? Aham. É. Bem aí onde o cara tá indo. Paga aí, Zé, desfoga aí, que eu quero. Estoga mais aí, Skater. Segunda munição! Me dá cobertura! Está do Skater aqui, mano. Caraca. Aqui não vai, né? Ah, o cara tá protegendo. Atividade inimiga, volte a proteger o container assim que a ameaça for neutralizada. Tem um cara aqui, é? Defenda o container biológico. Volte a proteger o container assim que a ameaça for neutralizada. Você sabe onde ele tá, Igor? Não, já era. Aliados eliminaram as forças inimigas. Eu fiquei jogando as bombas aí, mas não sabia exatamente onde tava mais ou menos. Atirando as cegas. Não, precisa ganhar... Sabe por quê? Sabe por quê? Porque eu preciso ganhar camuflagem de viadinho. Vai de volta aqui? Eu não. Ah, eu vou. Ah, não vou não. Vai, então pode ir lá. Vou de Capcan. Puta, não sei se eu vou de 12. Mas vou de metranca mesmo, vai. Ixi. Manda nudes. Vamos ver aonde a gente vai spawnar aqui. Precisamos proteger. Caraca, o mesmo lugar, hein. Fortifica a sala. Tá bom, vamos ver aqui. Fortalece ali, fortalece aqui. Aqui também, né? Ele pode estourar. Ai, não, travou comigo. Dispositivo ativado. Uso inimigo localizou o contêiner biológico. Poder de espécie. Câmera ativada. Mano, tá travando pra mim, acredita, mano? Travando o quê? O jogo deu, tá dando umas travadas. Foi avistado. Vai estourar aqui.
Estouraram a janela aí, hein? Pior que eu tô cercado aqui, mano. Filha da puta. Nossa, tinha um em cima. Tem um em cima ali da onde que eu abri. A janela que eu abri. Tem dois. Deitei o cara. É outro Blackbird, ele tá ali no caminhão ali. Agora tá. Eu tô marcando aí. Peguei o Black. Pior que eu não vi o Black, hein? Caraca. Essa câmera que eu taquei aqui foi. Valkyria. Boa, caralho. Tô escutando Valkyria em algum lugar. Valkyria? Valkyria não, é. Ah, caraca, qual é o nome da outra lá? Ah, foi. Eu esqueci o nome dela, mano. Fugiu agora o nome. Ah. Nossa, acredito que fugiu o nome? Não é Valkyria o nome da bichinha. Ibana. Ibana. Nossa, como fugiu o nome. Vai, fica um tempo sem jogar pra ver o que acontece. É, mas fiz duas kills aí, vai vendo. Ó, fiz uma kill de C4. Não, foi C4 na verdade. Joguei a C4, deitei o cara. Aí depois finalizei o Black. Mano, o Black não me matou por sorte, hein, mano. Caraca. 3/1, mano. Então é isso aí, gente. Deixa o like aí, porque o Nubão tá voltando de novo. O Yuguzi também. A gente ficou um tempão sem jogar. Vamos ver se a gente aprende de novo, né? Show. Então é isso aí. Valeu, gente. Até o próximo vídeo. Fui. Falou.